Fala galera, aqui quem tá falando é o Matheus Henrique. Bom galera, hoje eu vou estar ensinando a vocês como colocar intro nos seus vídeos do YouTube. O que é intro? Intro é aquele pequeno vídeo editado que você coloca às vezes no início e às vezes até no final do seu vídeo aí. Bom galera, primeiro vocês vão entrar na Play Store, né, em pesquisar. Vocês vão pesquisar intro marker, que já vai estar aparecendo aí o primeiro. No meu já tá instalado, mas para vocês aí vão pedir primeiro para vocês instalar. Já vou abrir aqui para vocês. Bom galera, aqui já no aplicativo já vai estar aparecendo esses quadradinhos aqui, que é cada modelo de intro que você pode fazer. Esses que estão, esse VIP aqui em cima, são pagos. Alguns são pagos, mas a maioria é grátis. Bom, esses daqui você vão abaixar, escolher a intro que você quer fazer. No caso, eu vou fazer essa aqui, essa intro aqui, para demonstrar para vocês como é que funciona direitinho. Vocês vão baixar primeiro a intro, e aqui já vai abrir a intro. Você adiciona, pode adicionar textos, emojis e várias outras coisas. Eu vou começar a editar aqui e mostrar para vocês. Bom galera, aqui eu já vou começar a editar para mostrar para vocês. Bom, aqui já no lugar desse nome aqui eu vou colocar o meu nome, obviamente. Eu vou colocar aqui Matheus Riquet. Já assim que você colocou o seu nome, você pode escolher a posição do seu nome, você pode colocar certinho assim no meio e escolher a forma que você quer seu nome. Bom, aqui em música, você coloca as músicas que você quiser. Bom, galera, pro vídeo não ficar muito longo, eu vou já voltar com o vídeo editado aqui pra vocês. Daqui já assim eu volto. Bom, galera, voltei aqui com o vídeo já pronto pra mostrar pra vocês. Eu vou apertar aqui em reproduzir pra mostrar pra vocês como é que basicamente vai ficar. Vocês viram aí, né, galera, como é que ficou a intro do início. Agora eu vou estar ensinando como vocês fazerem, né, a intro do final. Bom, galera, eu já vou estar aqui escolhendo a minha intro do final do vídeo. No caso, eu vou estar escolhendo essa daqui, não. Eu vou estar escolhendo essa daqui. Vai pedir aí pra você baixar rapidão. Pronto, eu já vou começar. Não, aliás, na hora que eu terminar de editar, eu volto pra mostrar pra vocês. Bom galera, como vocês viram lá, basicamente eu coloquei só uma música mesmo, porque os vídeos que eu vou sugerir no final do vídeo, eu vou colocar naquele quadradinho lá, e eu não coloco aqui no aplicativo, eu coloco no do próprio YouTube. Então galera, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos novos, porque nem sempre o YouTube está notificando os vídeos novos aqui do canal. Já vai deixando seu joinha, ative o sininho. E se inscreve aí nos canais parceiros que eu vou estar deixando o link aí na descrição do vídeo. Me segue lá no Instagram também. E esse foi o vídeo. Falou!